Hoje a gente está aqui no município de Água Doce do Norte. Faz dias que eu estou querendo passar aqui e fazer umas filmagens aqui. É daquele escorrimento daquela pedra ali. Ó. A gente está aqui na zona rural de Água Doce do Norte. A gente vai lá naquela. Aquela pedra lá, pra gente ver o que que. Ver de perto o que que aconteceu ali, né? Tem um. Umas casas aqui, né? Muito bonito esse lugar aqui. Parece que ia fazer uns loteamentos aqui. E acabou, né? E o pessoal parece um pouco com medo de comprar aqui, nessa área aqui. Tô próximo ao asfalto aqui, faz muito barulho de carro aqui. A gente vai lá naquela, onde desceu aquelas pedras lá. Vou tentar filmar bem de pertinho lá, pra ver o que que aconteceu ali. Região aqui do Espírito Santo, pertence a Água Doce do Norte, é norte do Espírito Santo, né? Divisa com Minas. Deve ter feito um barulho enorme na hora quando desceu isso aqui, viu? Deve ter feito muito barulho. Pessoal da região aqui que deve contar aí. Como o que que aconteceu aqui, né? O pessoal da região deve explicar melhor o que que aconteceu, qual o barulho que foi, né? Deve ter saído até fogo, né? Que pedra com pedra, né? Uma fenda enorme de pedra que saiu daqui. Pedra misturada com terra, mata. A gente já está bem próximo aqui. De onde que eu estou do asfalto aqui? Lá dá 1 quilômetro. Certinho. Parece que é perto. Mas não é perto não. Aqui começou a dar interferência magnética. Muito próximo da rocha, né? Aí começa a travar da interferência magnética. Dá pra descer mais terra aqui, viu? Ó. Pode descer mais rocha aqui. Ó. Vamos girar pra esquerda aqui. Tá travando por causa da interferência magnética. O dia que tiver chovendo, tá arriscado descer mais rocha aqui. Tentar chegar mais perto, mas está com muita interferência. Mas também a gente já está mais de 1 quilômetro de distância, 1,1 km. É uma beirada de pedra grande que saiu aqui, né? Ó. Dá pra cair mais, né? Misturado com árvore. É. Só o drone mesmo pra chegar nessa. Chegar perto disso aí, né? E por cima aqui a gente tem essa vegetação aí, ó. Subir mais um pouquinho aqui. Esse é onde as pedras escorregaram e desceram aí, ó.
Vamos subir mais pra gente ver o tamanho da dimensão aqui dessas árvores aqui, das matas que tem aqui por cima dessa pedra, dessa rocha. E lá já é a cidade de Água Doce do Norte, né? A gente está de frente pro sol aqui. E o tempo também embaçado, muita fumaça. Ali é a cidade de Água Doce do Norte. Tem umas casas ali, né? Ali já é um asfalto ali, uma rodovia estadual que passa ali. Eu esqueci o nome dessa vila aqui. Esqueci o nome dessa vila. É isso aí. O que eu queria mesmo ver era essas rochas aqui. Tem uma mancha branca ali. Eu vi uma mancha branca aqui. Tá dando interferência. Interferência magnética. Mas eu vi ali, ó, ali a mancha branca ali. Interferência. Vou afastar um pouquinho da pedra aqui. Acredito que agora dá. Tá dando muita interferência. Mas é isso aí, eu queria mesmo chegar perto aqui dessa onde, né, onde escorregou essas rochas aqui, essa pedra, né, escapou uma lapa de pedra aqui, né. E ali, ó, olha o tanto de pedra que desceu. Deve ter sido à noite, né? Acredito que é à noite. Se fosse ao dia, alguém que estiver vendo esse vídeo aí pode dar mais informação aí, o que aconteceu aqui. Se foi à noite, se foi ao dia, né? Vamos distanciando aqui. É uma pedra branca, né? Então é isso aí, vamos embora voltar, né? Porque vamos estar aqui nessa direção. Esse ano é época de queimada, né? Essa é uma rodovia estadual que tem aqui. Esse drone tá com esse negócio, quando tá voltando, ele fica meio instável. Não sei por quê.